Vou ler-vos a história O Lagarto, escrita por José Saramago, o grande escritor português que ganhou o prémio Nobel. Esta história foi incluída pela primeira vez no livro A Bagagem do Viajante, e editada agora numa linda edição da Porto Editora com gravuras de J. Borges. Mas vamos começar pelo princípio, pode ser? De hoje não passa. Ainda há muito tempo para contar uma história de fadas. Mas isto de fadas foi chão que deu uvas, já ninguém acredita. E por mais que venha jurar e três jurar, o mais certo é rirem-se de mim. Afinal de contas, será a minha simples palavra. Contra a troça de um milhão de habitantes. Pois vá o barco à água. Que o ramo logo se arranjará. A história é de fadas. Não que elas apareçam. Nem eu o afirmei. Mas que história há de ser a deste lagarto que surdiu no chiado. Sim... Apareceu um lagarto noxiado, grande e verde, um sardão imponente, com os olhos que pareciam de cristal negro, o corpo flexo coberto de escamas, o rabo longo e ágil, as patas rápidas. Ficou parado no meio da rua, com a boca entreaberta, disparando a língua bífita, enquanto a pele branca e fina do pescoço. Latejava compassadamente. Era um animal soberbo, um pouco suerguido, como se fosse lançar-se numa súbita corrida, enfrentava as pessoas e os automóveis. O susto foi geral. Gente e carros, tudo parou. Os transeuntes ficaram a olhar de longe e alguns, mais nervosos, Meteram pelas ruas transversais, disfarçando, dizendo consigo próprios, para não confessarem a cobardia, que a fadiga, lá diz o médico, causa alucinações. Claro que a situação era insustentável. Um lagarto parado, uma multidão pálida nos passeios, automóveis abandonados, em ponto morto, e de repente uma velha aos gritos nem foi preciso mais nada. No ápice a rua ficou deserta, os lojistas correram as portas onduladas e uma rapariga que vendia violetas. Era o tempo delas. Largou o cesto e as flores rolaram pelo chão de tal maneira que fizeram em volta do lagarto um círculo perfeito como uma grinalda de aromas. O animal não se mexeu. Agitava devagar a cauda e erguia a cabeça triangular farejando. Alguém devia ter telefonado. Ouviram sapitos e as duas saídas da rua foram cortadas. De um lado, os bombeiros com o material todo. Do outro, forças armadas com todo o material. Havia quem dissesse que o lagarto era venenoso. Quem afirmasse que as escamas resistiam à bala. A velha continuava a gritar, embora ninguém soubesse onde. A atmosfera carregava-se de pânico. Uma esquadrilha de aviões passou no céu, em observação, e do lado do Rocio começou a ouvir-se o chiar característico dos carros de assalto. O lagarto deu alguns passos, rompendo a grinalda de violetas. A velha foi transportada de urgência para o hospital. A história está quase a acabar. Chegámos precisamente ao ponto em que as fadas intervêm, embora por manifestação indireta. Reunidas todas as forças disponíveis, foi dado sinal de avançar. Agulhetas de um lado, baionetas do outro, e o trovejar dos carros roncando na subida. Lançou-se o ataque geral. Das janelas, pessoas a seu salvo davam conselhos e opiniões. Mas tudo. Contra o lagarto, o qual o lagarto, de repente, por intervenção das fadas, não esqueçam, se transformou numa rosa rubra, cor de sangue, pousada sobre o asfalto negro como uma ferida na cidade. Desconfiados, os atacantes hesitaram. A rosa crescia, abria as pétalas, rescendia, lavava de perfumes as fachadas encardidas dos prédios. A velha do... no hospital perguntava: "Que foi que aconteceu?" E então a rosa moveu-se rapidamente, tornou-se branca, as pétalas mudaram-se em penas e asas e uma pomba levantou o voo para o céu azul. Uma história assim. Só pode acabar em verso. Colado, calados, muitos recordam, na prosa das suas casas, o lagarto que era rosa, aquela rosa com asas. Há ah, por aí quem não acredite. Eu bem dizia: isto de fadas já não é o que era.